Então, pessoal, bom dia. Eu tenho uma Fiat Strada é, 2021, 22. Ela, desde quando eu comprei ela, já de segunda mão, ela apresentava um barulho no volante, tanto para a esquerda, tanto quanto para a direita. Toda vez que eu virava o volante, ela começava a estralar. O que foi que eu fiz? Fui um mecânico, todos eles, disse que era a direção, tinha que trocar a barra de direção. Outro disse que era problema no era falta de lubrificação no amortecedor. Aí então que eu comecei a procurar no YouTube. Alguns meses já passados, eu comecei a pesquisar. Foi então que esses dias eu encontrei um vídeo. E esse vídeo mostrou que com a chave 11 eu consigo desmontar. E eu vou mostrar para vocês como é que faz. Eu vou ligar aqui o carro para vocês escutarem o barulho. Certo? Ó, o carro tá ligado. Aí a direção elétrica. Quando eu coloco isso, vocês já vão escutar, ó. Para um lado. Não sei se vai dar para escutar aí. Tanto para o outro. Eu vou tentar dar um corte aqui, uma parada no vídeo para não ficar tão longo. Mas eu vou usar uma chave 11. Pode ser uma chave de boca ou uma chave L, desde que ela consiga estar entrando lá. E eu vou filmar onde é que vai pegar essa chave. Então essa aqui é a barra de direção, certo? Eu não tirei essa capinha aqui, ó. Mas vocês podem ver que por aqui mesmo você consegue colocar a mão. E tá vendo esse parafusozinho aqui, ó? Esse parafuso aqui e vocês vão colocar aqui, é uma chave 11, e vão retirar essa parte aqui esse garfozinho, né, com a cruzeta, e vão descolar isso aqui. O problema é falta de lubrificação nesse cardãozinho, certo? Eu vou tirar, vou mostrar lubrificando e vou mandar para vocês o antes e o depois. O depois, na verdade. Então, pessoal, e com isso aqui vocês vão evitar gastar um bom dinheiro, viu? Esse parafuso aqui, ó, vocês vão soltar ele. Como eu disse, pode ser uma chave de posição, uma chave de boca, chave L, né? Esse parafuso aqui, esse processo até soltar, certo? Essa partezinha aqui, que aqui é a barra de direção. Esse motorzinho aqui, ó, é o que faz... Cadê? Esse aqui de cima, né? Onde meu dedo tá topando aqui, ó. Esse é o que faz a direção ficar maneira, levinha. Ah, e vale lembrar, o parafuso é esse aqui, pessoal. E vale lembrar que eu não sou mecânico. Eu só vi um vídeo. E essa pecinha aqui, ela, ó, ela desce. Por isso que ela tá estralando. O problema é a lubrificação. Vídeo para não ficar tão longo. Mas o que foi que eu fiz? Tava um pouco duro. Cortando o vídeo para não ficar tão longo. Mas tava um pouco ruim de sair. Lá na parte de cima. O que foi que eu fiz? O encaixe dele é essa parte aqui, ó. Essa. E eu tirei aqui. Aí o que foi que eu fiz? Eu peguei um grifo e bati nas costas do grifo para não poder estar machucando a parte do cardan. Eu vou tirar e vou lubrificar ao máximo essa parte aqui, que é onde supostamente está tendo os estralos. Eu vou fazer o vídeo do depois para vocês aí. Eu tenho graxa aqui, supostamente da mesma que vem de fábrica, mas vocês podem estar usando aí graxa para rolamento, aquela graxa azul, uma graxa de melhor qualidade que vocês tiverem. Aí para ficar mais fácil, dá para tirar essa parte aqui, ó. O parafuso é com a cabeça igual a essa.
ele é desse jeito aqui, ó. Fica mais fácil de trabalhar, certo? E o movimento que ela faz é esse aqui, ó. Ó, já tá lubrificado e eu consigo colocar ele pra frente e pra trás. Ó. E agora eu vou colocar no lugar, certo? Pessoal, como vocês podem ver, eu tirei essa parte aqui, né? Para ficar melhor de trabalhar. Eu engraxei, tá bem melecado aí, mas é isso, eu vou dar uma limpadinha, certo? Vale ressaltar que quando vocês tirarem essa parte aqui, ó, às vezes vocês podem estar mexendo no volante e acontece que ele vai sair da posição. Vocês têm que deixar o pneu centralizado e o volante centralizado. Por quê? Porque tem uma concavidade aqui nessa parte que o garfo ele entra certinho com a estria, entendeu? E vocês têm que colocar justamente na mesma posição. Senão, quando o volante vai estar na posição errada, contrária ao pneu, né? Então é basicamente isso. Eu acabei de apertar aqui e observem que o barulho que fazia antes já não faz mais. Ó. Para um lado, para outro, ainda dá um pequeno estalo bem longe, mas o problema realmente é lubrificação, ó. Então assim, eu vou colocar o link do vídeo do qual eu assisti e vou postar isso aqui para que vai poder ajudar algum de vocês, né? Foi usado uma chave 11, certo? Então desde já, obrigado aí, e qualquer coisa podem me mandar uma mensagem aí que eu posso talvez ajudar vocês.